pessoas pra chegar na gente. Não. Agora 3 pessoas. Meu, misericórdia, o que é isso? Um bolo de tartaruga. Gente, eu queria lembrar todo mundo que essa tartaruguinha, É um bolo ela de chegou pra gente tartaruguinha, não, né? humilhada, Tartaruga. mas ela... Caraca, mano. Olha a tartaruga vai voltar pro mar! A tartaruga tá ligando o GPS dentro da cabeça dela. As tartarugas marinhas, elas têm magnetismo desenvolvido no cérebro. E é assim que elas sabem para se localizar. Tartaruga pro mar! Olha lá, chegou! Das tartarugas que moram aqui dentro do projeto. Então aqui comigo tá o Elias, ele é o tratador das tartarugas, ele vai alimentar todas as tartarugas agora, mas é só ele que alimenta, gente, porque ele sabe o que cada uma come e as crianças alimentaram as tartarugas um pouquinho antes, então é só ele que alimenta agora. Eu sou a Luciana, eu vou falar um pouquinho pra vocês sobre essas tartarugas, eu sou bióloga. Então aqui a gente tem 2 espécies diferentes, pessoal. Eu vou começar falando da maior das duas, que é a mesma espécie que a gente acabou de devolver agora pro mar. Então essa grandona aqui, ela tem 10 anos e 77 quilos. E ela pode chegar até 200, 300 quilos quando ela parar de crescer, pessoal. Mas isso vai demorar em torno de 20 anos para isso acontecer. Essa é a tartaruga verde. A tartaruga verde, ela é a segunda maior espécie, mas elas não nascem aqui em Santa Catarina. Ela nasce lá em Fernando de Noronha, esse animal. Então, nas ilhas oceânicas é onde nascem as tartarugas verdes. A nossa é chamada de tartaruga verde, pessoal, porque ela come muitas algas. Então, o prato preferido da tartaruga verde na natureza são algas, capim marinho, grama marinha. Então ela, quando é adulta, ela basicamente só come vegetais. Aqui a gente dá vegetais para ela todos os dias, ao 12:30 ela ganha uma saladinha. Hoje ela ganhou rúcula, espinafre, brócolis, tudo isso elas podem comer aqui dentro do projeto. É o sucesso do nosso trabalho, né? É por isso que a gente existe, pessoal, para salvar esses animais. Todas elas são ameaçadas de extinção. A tartaruga verde é a que está menos ameaçada no Brasil, então a gente conseguiu tirar ela da lista vermelha do Brasil, gente. Ano passado a tartaruga verde saiu da lista vermelha de ameaçadas do Brasil,
mas ela continua ameaçada no mundo. Então ela é a que mais existe no planeta, é a que está em melhor grau de conservação. Já a outra que está aqui com ela, gente, ela tem 18 anos e é a tartaruga oliva. Ela é a menor espécie. Na natureza, sabe o que ela gosta de comer, pessoal? Ela gosta de comer muito camarão. Então ela ama comer camarão, a tartaruga oliva. A menor dessas duas é a tartaruga oliva, ela é um pouquinho mais lenta. Aí o Elias, ó, ele até mudou aqui o pedacinho de peixe porque a verde roubou da oliva. Então a oliva é mais lenta e o Elias tem que ser rápido para que a verde não roube. E se ela roubar, ele troca aqui nos potinhos porque cada uma tem que ganhar uma quantidade específica de comida. Elas ganham de 0,5% até 3% do peso delas aqui. Olha o tamanho da cabeça desse bicho, gente. Elas têm essa cabeça grande porque a mordida delas é parecida com a de um crocodilo adulto. Elas comem siri, caranguejo, ostra, lagosta, é o prato preferido delas no mar. Então elas têm uma mordida parecida com a do crocodilo para triturar esses alimentos. Por isso que a mordida delas é a mais forte de todas. Essa grandona aí, ela já tem 33 anos, ela não vai crescer mais do que isso e tem 113 quilos. Ela, pessoal, é uma fêmea também. Olha o rabinho curto dela. Quando tem rabo curto assim, é fêmea. Então o rabo da fêmea vai ter no máximo 20 centímetros e o do macho pode ter de 30 até 50 centímetros de tamanho. Então o macho vai ter um rabão comprido porque ele vai por cima da fêmea para fazer a cópula na hora da reprodução. Já essa outra menor, ela não parou de crescer, ela tem 19 anos e ela tem 87 quilos. Então essa daí vai crescer um pouquinho e a gente ainda não sabe se é macho ou fêmea. Vai demorar um pouquinho ainda pra gente descobrir. Mais ou menos uns 8 anos aí pra gente descobrir o sexo da tartaruga menor que tá aqui na piscina. E elas também estão ganhando uma porção de vegetais, porque elas não podem comer tantas proteínas assim, e o Elias, ele bota um pouquinho de vegetais para elas também. Os vegetais a gente pode ofertar para elas, que é saudável. Estão vindo? Tá bom. Vem que o pai tá chamando. Tem uma tartaruga. É verdade. Sobe aqui no banquinho. Só não bate ali, tá? Porque, ó, eles estão atrás, ó. Não bate ali, tá? Vem cá pra eu fazer foto. Eu queria ver essa tartaruguinha filhotinha pra provar. Eu também queria. Olha como é que ela bota os ovinhos, ó. Aí depois elas vão. Não, isso